E mapas e moedas de ouro, rei e rainha.
conseguido manter-me em funções. Foi, houve dias que foi muito difícil eu manter-me de pé. Então, obrigada para ela e uma salva de palmas. E hoje também não temos a presença do Manel, que por motivos de luto não pode estar presente. Vamos fazer o melhor que podemos, sabemos. E hoje vamos contar uma história diferente. As principais personagens são todas estas crianças que percorreram um percurso ainda hoje com mais um dia inesquecível. De muita coisa que aprendemos, apenas apresentamos uma pequena parte. Tá?
Thank you.
transição de regras continua. Alguns de nós iam almoçar no centro, outros a casa. Provámos novos alimentos. Nem sempre é fácil introduzir novos sabores, mas com o teimosia vamos conseguindo. Yeah.
Yeah.
Batia a porta do número 7, estava uma velha a dançar com uma bete. Que giro que é, que giro que é, que giro que é, que giro que é. Batia a porta do número 8, estava uma velha a dançar com um biscoito. Que giro que é, que giro que é, que giro que é, que giro que é. Batia a porta do número 9, estava uma velha a dançar com um biscoito.
a lembrar as nossas vivências no jardim. Procura o sol, gira, gira, procura o sol, gira.
fomos visitar as terras, fomos visitar o Jardim, fomos descobrir novas pessoas, que nos viram, nós também vimos. Andámos de comboio, só não andámos de barco. Falta essa. Bem, é certo que não fomos a Marrocos. Mas a imaginação na sala nunca falta. Convidamos a fazer esta viagem connosco. Fui visitar a minha tia Ana. Fui visitar a minha tia Ana. Fui visitar a minha tia. Fui visitar a minha tia. Fui visitar a minha tia Ana. Onde lá? O caminho é comum.
Bora. Vai, vai, vai.
Temos a valsa do Danúbio Azul, com os nossos bailarinos da Academia Pé de Dança. Obrigado.
Sofia, Martim. Vocês estiveram juntos nesta primeira etapa da vida. Aprenderam juntos, repartiram alegrias e ajudaram-se mutuamente. Estão de parabéns, porque apesar de serem um grupo de tagarelas, eram muito amigos, mas muito mesmo. Por certo, estão ansiosos pelos próximos momentos. E também sei que as mães têm alguma coisa especial para dizerem aos filhos. Então eu chamo a Mãe Teresa. Eu estou a chamar por ordem cronológica, mas não. Não é preciso, não é nada. É. Chamo a mãe Aninha. Olá, mãe. A seguir é o Tiago, mais velho. Depois chamo a mãe Júlia. Boa caminhada.
Onde todos receberam um braço aberto, não fazendo diferença que a escala ucraniana. Aqui aprendeste muitas coisas que te vai ajudar na tua vida. Esta é a primeira etapa da tua vida. Terminaste o jardim de infância e vamos acompanhar-te ao longo dos teus estudos. Desejando que consigas os teus sonhos. A família está junto em ti, para ti e apoios as tuas escolhas. Muitas felicidades de ti, dissemos, os pais, o avô, o tio e a mãe Raquel. Quero agradecer ao senhora professora e aos auxiliares por tudo que fizeram pela Sofia, que a acompanharam no seu dia a dia, pois fizeram dela uma menina educada, empenhada no desenvolvimento das suas tarefas, no bom relacionamento com os seus amiguinhos que a prepararam para entrar na sua nova etapa de vida. Pedimos desculpa por algumas birras de Sofia, por alguma falha de nossa parte, pois não foi muito fácil a nossa adaptação aqui neste país. Muito obrigada a todas as pessoas que partilharam nesta etapa de Sofia. A nossa liga, o nosso. Liga, pronto. Agora a mãe mesmo. Para seguir, foi ontem, naquela manhã de setembro, quando tu ias a primeira vez para o jardim, eu com um pouco de receio te deixei e fui trabalhar. Tu com a lágrima no olho lá foste, mas com o tempo logo te adaptaste e foi ver-te evoluir. Tudo isto com a ajuda da professora Dalina da Edina e da Edith e dos teus amigos. Agora já vais deixar o jardim. Vais aprender a ler e a contar, para seres um homem. Desejo-te muita sorte na tua nova caminhada. A partir de agora, as tuas responsabilidades crescem. Vamos estar sempre do teu lado. Um grande beijo dos teus pais, para ti e para todos os teus amigos. Thank you.
aulas, se gostou de ter aqui a menina do jardim, nós também gostamos, ela preparou uma pequena surpresa. Toda a gente se pode sentar. Ah, isto é para Sofia. Vamos trabalhar com o Oscar.